Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu sou a Daiane e sejam todos bem-vindos a mais um Dicas da Dai. E a dica hoje é como acabar com aquele barulho de caixa d'água enchendo e cano batendo, fazendo um barulho estrondoso. Confiram aí! Pessoal, o cano aqui, ó, fica batendo, e isso faz um barulhão lá dentro de casa. Hoje eu decidi subir aqui em cima do telhado para poder ver o que é. E ó, só de segurar o cano, ele já para de bater. Se eu solto, ele volta a bater. O barulho lá dentro de casa é estrondoso. Então, o que eu vou fazer aqui? Colocar um calço nesse cano, para ele parar de bater. Tem essas almofadinhas aqui, se vocês não tiverem, vocês pegam uma espuma e coloca só para o cano parar de bater. Porque isso daqui, ó, pode danificar a caixa. Verifica que o meu já tava começando a vazar aqui, viu? Então, ó, coloquei duas almofadas aqui e problema resolvido. Eu chamei um encanador para ver o que era o motivo desse barulho e era somente colocar um calço aqui no cano para parar com esse barulho irritante e estrondoso. E aí, pessoal, gostaram dessa super dica sem gastar nada? Espero que sim. E se gostou, já sabe, né? Curte, comenta e compartilha, porque dica boa é dica compartilhada.